Olá, bem-vindos a mais um talk show, comemorando ainda aniversário do talk show esse mês. Antes de falar dos meus entrevistados, vamos falar da Isabel Litieri, essas imagens que vocês estão vendo aqui atrás. Ela é brasileira, natural de São Paulo, formada na Escola Pan-Americana de Artes em 1981. Iniciou sua produção artística explorando em técnica acrílica o geométrico figurativo, predominantemente em contexto monocromático. Atualmente, dedica-se ao pontilhismo através do acrílico em tela e da utilização de canetas pincel em bloco de tela. Informações dela, www.isabellitieri.arte.br. E ela está com uma exposição coletiva que vai até o dia 31 agora desse mês. A exposição coletiva Cores da Alma, na estação Vila Madalena do metrô aqui em São Paulo. E, gente, falar de rock no Brasil, eu tenho que falar da maior, acho que a maior lenda, um dos maiores mitos de rock, a banda que está, acho que em maior tempo em atividade no Brasil, que é a Made in Brasil. Oswaldo Vecchioni, Zig no meio, e o Celso Vecchioni lá na ponta que falou que não vai abrir a boca, que ele está morrendo de vergonha, ele não quer falar nada hoje. Buenas noches. Tudo bem, gente? Tudo bom. Prazer enorme ter vocês aqui. Mês de aniversário, Made também, 48 anos. Pois é, Made está completando agora 48 anos. Você completa também, faz aniversário semana que vem, terça-feira, né? Dia 25. Vou fazer 38 semana que vem. 38, eu tô com 12. Mais ou menos isso. Brincando. Não, só a banda tem 48 anos de estrada. É muita coisa, né, gente? O Zig caiu de paraquedas há pouco tempo. O Zig é o caçula da turma. O Zig é o caçula. Quantas formações já teve, Oswaldo? Nossa, quase 200. Não, eu parei de contar, estava em 196. Chega, né? Não vou contar mais nada. 124 músicos, contando comigo e com meu irmão Celso. Nossa, é muita coisa. Quase 200 formações. Eu acho que até tem bandas, que nem os Jordans, o Renato e seus Blue Caps, que tem mais anos de estrada. Os Incríveis, que voltaram agora com o Netinho. Mas o Made é a única que nunca parou. Nunca parou, continua as outras aí todas fazendo as coisas e, né, ainda bem. A gente já está chegando mensagem aqui. Que bom. Eu só não estou conseguindo abrir, mas tudo bem. Até o final do programa a gente consegue ler as mensagens aqui. 48 anos. Em algum momento você pensou em fazer alguma outra coisa da vida, Oswaldo? Não. Não. Música o tempo todo e rock and roll o tempo todo. E sempre Made, né? Sempre com o Made. Lógico que algumas coisas aconteceram também em função da banda. Tive que abrir uma produtora. Teve um selo, uma gravadora própria, né? Também, a gente tem um selo, eu e meu irmão, né? O Made in Brasil Records. Eu tive que montar uma distribuidora, porque os últimos 6 discos do Made foram produção minha e da falecida Débora, minha mulher também, que foi cantora da banda. Que também foi vocalista da banda. Só que gravar disco é fácil, né? O difícil é você colocar os discos nas lojas, quando tinha loja de disco, lógico, né? Mas que agora tá triste também o negócio, também, né? Mas os fãs, quando a gente toca e a gente atua numa boa parte do país, né? Os fãs sabem que eles têm acesso a esses produtos, né? Falando em produtos, temos um produto novo. É o que não falta. Soltamos um disco, um relançamento semana passada, do Sexo, Blues e Rock and Roll, que foi relançado num novo formato, e a terceira tiragem, mais 1000 discos desses, com bônus. É isso que eu ia falar, tem uma faixa bônus aqui, não né? Tinha nas outras 2 tiragens. Sexo, Blues e Rock e o nosso amigo, grande cartunista, Márcio Baraldi, nos presenteou com essa revista pôster do Made, no formato daquelas antigas. Grande Foi Baraldi. Ele que montou isso? Ele montou. Gente, que bacana. Montou e me deu de presente 2000 revistas dessa que a gente ele é o cartunista do rock. Ele é o cara. Já tá na hora dele voltar aqui, já faz um tempo que ele não tá. E eu adorei, porque é tipo aquelas coisas antigas mesmo, com pôster, né? Estamos montando um projeto junto com o Baraldi e com o Serguei. Ele lançou essa revista do Made e lançou agora um DVD duplo do Serguei. O Baraldi? Com shows antigos, entrevistas, coisas atuais.
Aldão, você não me conta essas coisas. E a gente tá montando um show com participação do Serguei e com produção do Baraldi. Opa, vocês voltam aqui com o Serguei. Pô, por favor. vamos fazer bagunça convidar. aqui. Vocês são da época que ainda existia a gravadora, o Zig não. Porque o Zig é o caçula e ele não pegou ainda essa fase. O pai dele pegou. Eu comprei disco. Eu comprei, poxa, tinha loja de disco. Mas tem um boom, né? Tem um boom no mundo todo, não só aqui em São Paulo, do vinil, né? Tá voltando. Tá voltando, mas é caro, O outro produto né? eu não trouxe, porque eu tô na casa do meu irmão e não tinha nenhum lá para trazer. Porque eu caí, machuquei o pé, faz 3 meses que eu tô voltei para Pompeia, né? Meus irmãos estão cuidando de mim. A gente lançou em fevereiro, o vinil Massacre. Aquele disco que foi proibido em 77. Ficou proibido. Proibido. Histórias de ditadura, eu consegui lançar quando o Médico comemorou 30 anos, ou 35, eu lancei em CD. Mas é lógico que, não é a mesma coisa. Ele foi projetado, foi pensado para vinil, né? Na época, 77, foi né? emocionante a hora que eu peguei o disco na mão, o bolachão. E o pessoal da Maffer, o Danilo da Maffer, ele caprichou, prensou nos Estados Unidos, bolacha colorida, pesada, numerada. Que legal! Coisa fina. Na época, eu não sei se aconteceu com vocês, mas na época a gente tinha as vendagens, vendeu 500 mil cópias. Não era necessariamente na loja, né? Era o que saía da gravadora para as lojas, isso. Sim. Você chegou a ter essas vendagens? E há controvérsias também, né? Porque, a gente sabe que sim, né? Quem conhece a gravadora sabe que sim. O disco nunca foi numerado no Brasil, né? Nos pagaram a coisa de 100 mil discos do primeiro, o Banana, com o Cornelius no vocal, e o segundo, o Jack. O Jack Stripador até vendeu mais o disco com o Percy nos vocais, né? Pelo que nós recebemos. Mas até hoje, fomos tocar no Rio Grande do Sul, o mês passado, veio o pessoal com o disco novinho, parece que compraram agora. Em todo lugar do Brasil, todo mundo tem esses discos. Mas depende, meu pai tem, tá tão novinho que parece que saiu ontem. Mas é impossível ter sido só 100 mil, entendeu? É impossível. A mesma coisa acontece com CDs hoje, né? Sim. Como é que o cara da barraquinha tem o CD, já as cópias, antes do lançamento, antes de ser lançado? Como? Isso acontece com um DVD também. Né? Um DVD também, né? Mas enfim, máfias de gravadoras, coisas que já não existem mais. Para vocês que não sabem, aí as gravadoras não existem. Aqui no Brasil não tem mais. Tem as gravadoras independentes, né? Só. Vamos tocar já alguma coisa? Vamos. Eu quero ouvir. Rock and roll é comigo, gente. Homenagear o Chuck, o nosso rei. Gasolina do disco Paulicéia Desvairada de 78. Cedo eu saí de casa pra comprar feijão. O dinheiro que eu levei não deu pra nada, eu fiquei na mão. Eu cheguei à conclusão que é preciso jogar na loteria. A gasolina está muito cara, eu vou andar a pé. Ou então vou comprar um skate, passear no Sumaré. Ei, baby. Sai da frente, sai de baixo, que eu vou passar em cima de você.
amigos já compraram até bicicleta. Mas eu acho mais romântico cair de uma motocicleta. E quem sabe eu tenha sorte e caia bem em cima de você. Não vou mais comprar um Rolls Royce. Todo mundo. Não vou mais comprar um Rolls Royce. Não vou mais comprar um Rolls Royce. Não vou mais comprar um Rolls Royce. O dinheiro não vai dar pra comprar gasolina. Comprar um Rolls Royce. Não vou mais comprar um Rolls Royce. Não vou mais comprar um Rolls Royce. Não vou mais comprar um Rolls Royce. O dinheiro não vai dar pra comprar gasolina. Não vou mais comprar um Rolls Royce. Não vou mais comprar um Rolls Royce. O dinheiro não vai dar pra comprar gasolina. De quando essa música? Essa música ela é de 77 e a gente gravou em 78. Pois é, não mudou muita coisa até hoje, gente. Daqui a pouco a gente também não consegue comprar gasolina, né? Tá chegou uma mensagem aqui da Loira do Bem. Célia, falou em rock, estou na área. Beijo pra você, Loira. Como diz Robert Plant, é Cosmic Energy. Gostaria de saber deles quais são as influências. Bom, posso falar? Eu não sei se foi uma influência, mas eu queria falar uma coisa. Hoje, aniversário de morte de Elvis Presley. Sim. Né? 38 anos, acho que é isso, né? As contas que a gente fez aqui. 38 anos de morte dele. Foi uma influência? Esteticamente, sim. Esteticamente, sim. Eu passei uma boa parte da minha vida tentando... ser Elvis. Tentando ter aquele topete do Elvis, né? Nossa, passava um monte de droga no cabelo. Eu e meu irmão chegamos a passar cerveja, você acredita? Não tinha laque. A gente mergulhava o pente num copo cheio de cerveja e passava no cabelo. Ficava duro, puxava, né? Esperava o cabelo endurecer, pô. A gente se sentia, podia respirar, né? Porque mas foi um alívio quando eu comprei o primeiro disco dos Beatles e eu vi aquela franjinha, né? Eu falei, pô, se eu lavar o cabelo e não pentear, vou ficar com o cabelo igual, desses caras. Não deu outra. No dia seguinte eu já fui na escola de franjinha, né? Já era Beatles, não tinha. Mas musicalmente a gente foi influenciado pela invasão inglesa, né? Rolling Stones, Animals, Kinks, Yardbirds, Dave Clark Five, né? Que Dave Clark Five é uma banda meio injustiçada. Eu achava eles melhores que os Beatles e em algum tempo também melhor que os Stones. E eles têm uma coisa que eles tinham um sax na formação oficial, que é uma coisa diferente. A gente tem sax desde 79, né? Que é o Bangla que toca com a gente. Né? Hoje, por motivos de espaço aqui, não deu para vir a banda toda, né? Quantos integrantes são hoje na banda? Olha, o Zig é o caçula, tá há 2 anos e meio. O meu irmão Celso está comigo desde o começo. O meu filho Rick, que em março fez 20 anos que ele está na banda. Quem mais temos? Temos o Bangla, que está desde 79 no sax. Tem a Ivani, que está com a gente há 2 anos nos backs. O Rubão, o Nardo voltou agora a fazer também. E tem a Roberta Abreu também. A Roberta Abreu está com a gente desde 2009. Não dava para trazer todo mundo, gente. Sim. Então a gente e tem o Vanderissa, que está com a gente nos teclados desde 89 também. Vander
Tafo fez parte também, né? Tafo tocou no... Tafo gravou o Paulicéia, ou o Paulicéia não, o Massacre. É. E ele, no show de 77, ele fez parte da banda, ele e o Juba. O Juba que depois foi pra Blitz. Franklin Paulilo também. O Franklin é um dos músicos que mais tocou em formações diferentes no meio. O Franklin é uma delícia de Ele começou a tocar com a gente em 70, ele foi até 73, assim... Direto? Direto, e depois ele foi voltando. O Franklin e o Babalu são dois músicos, dois irmãos da gente, né? Às vezes a gente patrimônio da banda. Sim. Considero eles como made, apesar de não estarem no palco nesse novo show, né? Mas o Franklin e o Babalu, sempre que possível, a gente o Franklin, você olha a figura... requisita os serviços profissionais deles e o talento deles. Né? O Franklin, você olha aquela figurinha magrinha, né? Miudinha. O cara senta na bateria, destrói. E depois ele levanta e fala, gostou, foi bom. Com aquela calma dele, que é incrível, gente. Toca muito. A loira do bem aqui falando, Led Zeppelin, pelo amor. Acho que ela queria também foi uma influência, também como as bandas... Blues também, né? Muito blues, né? A gente sempre teve um pé no blues, né? Eu descobri o blues por intermédio das bandas inglesas. Né? Eu comecei a sacar que eles estavam regravando muita coisa antiga, aí fui procurar os donos dos sucessos, né? A própria Stones começou uma banda cover. Sim. Também, né? Mas foi o inverso, né? Primeiro as bandas inglesas, algumas bandas americanas, depois o pessoal do blues, né? E lógico, a gente teve, antes de formar o Made, a gente teve toda aquela cultura dos pioneiros americanos, né? Little Richard, Chuck Berry, Jerry Lee Lewis. A gasolina tem essa pegada, Jerry né? Lee Lewis, sim. Dos anos rock anos 50, Chuck Berry. A minha visão de rock é mais ou menos que nem a dos Stones, né? Rock para mim é o que o Chuck Berry fez e a gente tenta reproduzir. Ele, Little Richard, aquilo não... Sim. Aquilo é fonte e tem que ser influência para todo mundo, né? Quem não ouviu aquilo não conhece rock, desculpa. Né? Mas tá aí a influência inegável no som deles. Você sabe que é uma maneira de uma banda não parar, né? Você faz um trabalho, uma coisa mais moderna, E vai misturando. Ou então, de repente, dá uma travada, você volta para as origens. Agora tem muita banda que não tem as origens. Né? Aí a banda para. Acaba parando. Vocês começaram, a Made começou tocando cover também, né? Sim. Dessas influências. Depois de um tempo que passou a fazer a música autoral. De 67 até final de 72 era só cover. A gente começou a compor em 72. Aí as músicas começaram a entrar nos shows em 73 e que deu o resultado aquelas primeiras músicas foi o repertório do primeiro disco, né? Que foi em 74 do Banana, na RCA. Os 4 primeiros são da RCA, 74 Made in Brasil, ou Banana, Jack Stripador 76, Paulicéia Desvairada 78 e Minha Vida é Rock and Roll 80, e no final a gravadora preferiu lançar depois do Carnaval em 81. E depois teve várias coletâneas também que foram lançadas. Aí depois a gente teve uma fase na RGE. Na RGE nós lançamos o Deus Salva, o Rock Alivia, em 85. Que é ótimo. O Made Pirata em 86, que eram 2 volumes. Foram esses 3 e mais uma coletânea que a gente participou, que foi importante, porque foi o comecinho do heavy metal no Brasil, que foi uma coletânea chamada Metal Rock. Rock mais pesado nos anos 70, cantado em português. Tinha uma boa aceitação? É que a gente... O pessoal acabou acostumando, né? Que assim, foi na fase do cover, né? Então, a gente quando começou a tocar Led Zeppelin, Black Sabbath, que mais? Uriah Heep, Deep Purple, as pessoas pensavam que eram composições nossas, porque nem o público também não conhecia, não. O público não conhecia. Aí achava que era de vocês, ia lá, curtia. Mas foi uma forma também de acabar popularizando aqui, né? Sim. Zig, como é que é? 2 anos aí tocando com as feras. Como é que é isso? Se sente caçulinha mesmo? Agora não mais, né? Agora não mais. Agora o chefe desce porrada mesmo. Parte Mas como é que foi isso? Foi legal, assim, na verdade, eu sou Made desde a minha adolescência, desde os 14, 15 anos, por intermédio do meu pai também, e o Made foi tocar em Taquaritinga, que é a minha cidade natal,
em 2009 e a minha banda tocou depois do show. E lá eu fiz amizade com o Oswaldo, com o Celso, conheci eles lá, Fábio Brum, que era o guitarrista na época. E depois de 2010 teve de novo a mesma coisa, eles foram tocar lá, minha banda abriu de novo, então estreitou mais os laços. Aí um tempo atrás, quando foi em 2013, né? Quando o Caio Durazo estava na banda, acabou saindo, a gente já tinha contato, acabou rolando o convite. Que legal! Eu já tinha feito, na verdade, uma participação. O Zig fez uma coisa que a gente não fez com nenhum outro músico desses 124. O Zig, ele foi pro Paraná com a gente num giro que a gente fez rápido lá, sem nenhum ensaio. Eu confiei no que o Fábio Brum me falou. Pode confiar que o guitarrista que estava não pôde ir e não tinha como adiar o show. O contrato já estava assinado, já estava rolando a coisa, né? E o Fábio Brum, eu consultei ele, você pode ir, Fábio? Ele já tinha passado pela banda, tal. Ele falou, não vai dar para mim que eu tenho um compromisso, mas tem lembra aquele menino de Taquaritinga, o Zig? Eles conhecem todo o repertório do meio. Pode ir de olho fechado, eu garanto, o Fábio Brum falou. E na verdade foi o que aconteceu. A gente não teve oportunidade de fazer nenhum ensaio, porque estava em cima do lance. Chora na sexta, o Oswaldo me liga na quinta-feira. À noite. À noite. No Paraná. A gente passou... Aqui no meu irmão, 1h da manhã, a gente levou uns violões para esse show. Era show acústico, Era show acústico, né? A gente passou no hotel. No hotel. E foi em Telêmaco Borba. Telêmaco Borba. E tá aí até hoje, não saiu mais, né? Não, aí foi só uma vez, isso foi em 2012. Aí um ano depois só que rolou. Ah, mas bacana, né, meu? Assim, é legal, porque é um reconhecimento do seu trabalho e de que você é bom no que você faz também, né? Gente, acho que dá. Vamos tocar mais um? Vamos. Fazer um rhythm and blues agora. Fiquei com blues? Fiquei com blues. Ela acordou de mau humor, levantou e nem me olhou, se vestiu e resmungou, lavou o rosto e se mandou. E não adianta fugir, em que rolo eu me meti. Esse filme eu já assisti, essa crise eu já vivi. Quanto tempo já perdi, quantas noites sem dormir. Não adianta fingir, em que rolo eu me meti. Tarde da noite ela voltou, com muita raiva me beijou. Seu humor não melhorou, curto e grosso me intimou. Ou você para com blues, o nosso caso acabou. Sabe o que eu fiz? Fiquei com blues. Fiquei com blues. Fiquei com blues. Fiquei com blues. Com blues fiquei. Fiquei
fiquei com blues. Eu brincava com um amigo meu e falava pra ele, mas peraí, você quer ficar com blues ou sua vida é rock and roll? Ele falava, não, os dois. Eu falava, pô, você escolhe. Né? De qualquer forma, a mulher tá dispensada, então, né? Tem hora alegre, tem hora triste, tem hora pra tudo. Não, mas nos dois casos, né? Ele fica com o blues e do outro, minha vida é rock and roll, tchau, vaza, não quero saber de você, né? Os americanos, eles falam que quem nunca passou fome não sabe fazer blues direito, né? Eu acho que nas eu raízes, eu né, acho no que eu Mississippi, eu acho que aqui para transportando isso para o Brasil, eu acho que quem nunca namorou, quem nunca teve uma mulher complicada não vai fazer blues direito. Porque rock and roll e mulher junto, né? Você tá no palco, você tá viajando, você tá em turnê. Sim. E levar a namorada, levar a mulher a tirar cola, não dá muito certo não, né? A cara do Celso fazendo que não. É complicado. Gente, você lembra de cabeça como é que tá a agenda dos shows? Alguém lembra? Putz, Eu sei que tem eu sei agora, que dia eu- 29. Não, né? é? dia 29 passou para novembro, ia mudou. ser na praia. O próximo, na verdade, é em São Paulo, na capital, na Fofinho. Opa, Fofinho Eu não existe sei. ainda? Existe. Gente, Reformaram Led Slay agora. existe? Passou pela, sei lá. Led Slay acho que não. A Led Slay não, fechou, né? A Fofinho passou por uma nova reforma agora, tá com 2 ambientes, tá bacana lá. Nossa, que legal. A gente tá indo lá fazer uma festa, eu acho que é dia 19, não é? 19. 16 ou 19, Dia é um 19. sábado. É o segundo sábado de setembro. Depois, dia 19. depois, no dia 29 de setembro, a gente toca em Minas, em Extrema, um encontro de motos que vai ter. Legal. E dia 10, eu só sei esses 4 primeiros. Dia 10 de outubro, a gente toca num festival famoso no Sul, Morro Stock, que fica na Capela de Santana, perto de viajando, Novo Hamburgo. tocando. E no dia 11, eu fechei hoje. Dia 11, a gente Opa. voltando, domingo, a Eles gente nem tão toca, sabendo. a gente toca em Cascavel no domingo. legal. Voltando pelo Paraná. Mas gente- para saber a agenda de show também é só entrar. Facebook sim. tá lá, gente. A gente Sim, já sim. passou aqui os contatos. No Facebook, Made in Brasil Banda. Banda, no Facebook é Banda Made in Brasil. Banda Made in Brasil. Todos têm páginas, né? Todos têm. É só procurar lá. Os tem músicos, até os que agenda. não estão aqui também Até tem. os que não estão, até os que já que já foram, foram. todo É. mundo tá lá. E você tá com esse projeto, então, agora com esse relançamento e com esse projeto, então, com o Baraldão aí, de Sim. tocar junto com o Serguei, juntar o... Comemorar o aniversário dele com o nosso. O nome do show é 97 anos de rock. Juntou tudo, né? Os 48 Com os 49. Mas o Serguei, acho que já a gente estava conversando aqui, o Serguei acho que já perdeu as contas. Eu acho que ele já tinha que ter comemorado 50 anos, mas tudo bem. Eu falei com ele há 2 semanas atrás, ele está bem, se recuperou, teve uma anemia
forte o ano passado, um eu negócio lembro que brabo. ficou ruim. Ele ficou muito ruim, mas já se bem. recuperou, tá bem. Tá Ele é bem. imortal. Ele é imortal. É. Ele e Kate Richards, a gente precisa pensar em deixar o mundo Serguei melhor para eles do que para os Serguei é filhos. ninja, né? Serguei é ninja. Luiz Henrique aqui, o pessoal da produção, ó, Luiz Henrique acabou de mandar uma mensagem, o programa hoje tem 1 hora, né? Não, Luiz, não tem. O pessoal ali da técnica já tá fazendo sinal aqui que já deu tempo. Meninos, eu queria agradecer, eu queria que tocasse mais uma, mas não vai dar tempo. Enquanto você fala, a gente vai mandar Minha Vida é Rock and Roll. Não, então a gente vai encerrar com um trechinho da Minha Vida é Rock and Roll. Quer deixar um agradecimento especial pra alguém? Aí manda beijo, abraço pra quem não tá, pra quem tá. Abraço pro pessoal que gosta de rock, que se liga no Made. Continua. Um abraço pro pessoal do Quem Sabe Faz Autoral, que vocês Sim. também estão lá no projeto. Talvez dia 4 de setembro, eu comecei a fechar hoje, talvez eu comemore meu aniversário, que é dia 25 agora. Em setembro, dia 4, no estúdio, a gente tem uma parceria no estúdio grande na Pompeia, Qual? no Garage. Do E eles têm uma Luiz sala, Campelo? eles têm uma sala bar lá, o Gustavão. É legal. E a gente vou comemorar meu aniversário lá com Fiquem os aí amigos, de lá, olho. dia 4 de setembro. Então vamos lá. Não gente. tenho culpa que Fique você com o Made in Brasil. não vá pensando que eu vou me casar. Mulher de músico é a música e meu amor é o rock and roll. E por favor não me procure mais. Eu só quero é viver em paz. Não me obrigue a me suicidar. Me marcar por rock and roll. Eu só penso em rock and roll. Eu só transo rock and roll. Eu só respiro rock and roll. A minha vida é rock and roll. Eu só penso em rock and roll. Eu só transo rock and roll. Eu só respiro rock and roll. A minha vida é rock and roll. Vai lá, gente. Eu só penso em rock and roll. Eu só transo rock and roll. Só inspiro